bruxa, né? Ela é normal! Mas eu tenho um lápis prismático que vai fazer uma magia nela! Uou! Rainbow Friends! Eu vou ter que chamar minha mãe pra ver isso! Rainbow Friends! A gente não faz ideia o que tem dentro dela, ela vem da China! Eu só sei que ela é enorme! Ela é muito grande, gente! Mas antes de tudo, esse canal de vlog é novo, né, Alec? Então você vai ter que se inscrever no canal e ativar o sininho! Mãe, eu quero abrir essa caixa logo! Pera, Alec! Galera, nós só vamos abrir essa caixa se você deixar seu like aí! É isso aí, truta! Preparados, galera? Eu também quero abrir, mãe! Ai, ai, ai! Crianças só usem tesouras sem ponta, beleza? Já vem! Vamos encontrar as tesouras no meio do caminho! Momentos de tensão! Vamos ver o que tem dentro da caixa logo, mãe! Tarararã! Fica aí até o final que a gente vai mostrar por último! Tá bom então! Peraí! O que será que é isso daqui? Deixa eu usar meu poder da mente! É macio, Ali! É travesseiro! Não é tão macio assim! Uma pipoca! Tem que lembrar, Ali! Que tudo é do Rainbow Friends! Então, mãe, pode ser uma pipoca do Rainbow Friends! Será? O que será que é? Pera! O que é isso? É amarelo e preto, então é do Yellow. É um gorro do Blue Babão! Tá escrito Rainbow Friends! Você gostou? Eu achei muito fofinho! Pena que tá um calor de 40 graus hoje, né, Ali? Eu não quero usar, não! Ai, mas eu adorei! Vocês gostaram? Claro! E mãe, também olha o que que tem! Mas é do Rainbow Friends, entendeu? Pega um look, galera. Eu já me sinto uma cantora de rap. O que vocês acharam? Se você gostou, deixa o like! O próximo, mãe, vai ser esse daqui. Pequenininho também. O que você acha que é isso? Eu acho que vai... É, eu já tô vendo. Não acredito, dá pra ver? Só dá pra ver que é amarelo, galera. É um gato! Mas não tem gato no Rainbow Friends. Vocês conseguem adivinhar o que tem aqui dentro? Então bora abrir! Bora! Que é devagar. Isso? Oxê! Tá num outro pacote, galera! Eu acho que é Lego, mãe! É Lego mesmo? Que legal! Eu tenho uma coleção de Lego do Minecraft no meu quarto! E agora a gente vai ter coleção de Lego do Rainbow Friends! Uhul! Ai, que bonitinho! A gente montar! O próximo vai ser esse! Eu acho que é um guarda-chuva! Vai! Pode ser uma baguete! Que tal uma baguete de Rainbow Friends? Esse muito gostoso! Yummy! Eu já tô vendo o que que é, galera! O que é, mãe? É o Borbo Axolote! Mas é Yellow! É o Yellow Axolote! Axolote. Mas vamos abrir espaço, né? Isso, limpa a mesa para o próximo pacote. Pega, Alec. Pego. Aqui. Uhul. Meu Deus. Qual o tamanho disso, galera? É uma casa aqui dentro. É o quê? Isso foi fácil, Alec. Que agora é só puxar de dentro. Puxa. Mas não tem mais que tem. O que vocês acham que vai ser? Você já tá vendo, né? Ah!
É azul. É azul. Azul só pode ser quem? Azul vermelho. Que é isso? Sem moto pra galerinha. Que é isso? Não é que eu tô pensando não, né? É uma fantasia do Pupapau. Vocês querem que o Alec prove essa fantasia? Vamos ver. Alec, você tá enxergando? Tô, você é aqui. É o Homem-Aranha Pupapão, quase. Mãe, eu quero provar agora. Vai lá, a gente tá esperando. Galera, deixa seu like se você quer ver o Alec na fantasia do Pupapão. Não esquece de se inscrever no canal enquanto o Alec tá pegando. Esse é grande, mãe. E ele é azul, verde, laranja. Tudo isso? Será que é o azul babão mutante? É mais uma fantasia. É mais uma fantasia. Não, é uma roupa. É um moletom. Ah! Eu podia ver uma coisa? Olha aqui, tá vendo essa foto aqui? Ah. Olha na roupa. É a mesma da caixa, galera. Bicho. Esse dá pra rasgar. Eu quero. Igual o Hulk, Alec. O nome Long Leg. Ai, é Pink. Ah, é verdade, é o Rainbow Friends aqui, galera. Parafuso de arrasa. É a luva boa. Eu acho que eu vou chorar de felicidade. Peraí, você tem o Blue e eu tenho a Pink. Não, os dois são meus. Qual que é mais legal, galerinha? Isso é duro. Eu quero pegar. Quantas fitas esses chineses embalam bem demais. Formiga. Parece que é de vidro, Ali, que vai quebrar. Produto frágil. Devia ter vindo com um símbolo aqui de... Isso vai pro meu quarto, mãe. Galera! Tá de bateria. Peraí, não é de bateria. É de ligar aqui no negocinho do computador. Vamos ligar. Preparado? Preparado. Será que vai ser uma luz de que cor? Azul, galera. Vai, vem, coloca. Tararará! Gente! Falei que era de todas as luzes. E ele muda de cor mesmo. Olha isso. Verde. Que lindo. Vai pro meu quarto. Já tô falando. Likes essa luminária merece. Um milhão de inscritos, 1 milhão de likes. Qual o próximo é? É duro, mãe, é duro. Pode ser um PlayStation. Um PlayStation de Rainbow Friends? Sim, mas já tem jogo de Rainbow Friends. Sim, a galera. Peraí. O que tá escrito? Tá escrito Rick e Morty. Peraí, isso aqui não é Rainbow Friends? Então vamos ver o que que é. Rick e Morty? Não! Do Rainbow Friends! Não acredito que vai dar pra tomar água no Rainbow Friends! Olha! Ela é térmica, será? Deixa eu ver. Dá pra deixar tudo quentinho lá dentro? Eu gostei, hein? Isso aqui vai ser... um papel! Um papelzinho! Deixa eu ver! Um desenho do Rainbow Friends! Vamos ver! Imagina a gente rápido, galera! Mãe, deixa eu ver o que aí. Que é! Por que que eu nunca abro nada? Vamos deixar a galera ver primeiro. Vocês vão ter que contar pra gente o que vai ser isso aqui. Galera, o que que é isso, galera? O que que é isso, galera? É a tatuagem! Mas, mãe, por que o azul babão da com o player? O green com o player! Ai, vamos fazer tatuagem! Beleza! Você precisa cortar, colocar na pele, passar água e esperar 30 segundos. Ele quer o Blue Hug Wug e eu quero a Pink, com certeza, né? Qual vocês mais gostaram? 30 segundos, galera. 1, 2, 3,
que o Alec tem uma tatuagem do Blue Hug Wug? Temos. Será? Uou! Alec, leva mais perto, mostra pra galera! Olha, gente, minha tatuagem! Que demais! E vamos ver o resultado da mãe! Tarararã! Que linda! É a rosa, galera! Que lindo, cara! Alec, agora eu tenho uma proposta. O quê? Eu pego um e você pega um também e a gente vai abrir na mesma hora. Tá bom. E descobrir qual é mais legal. Peguei! Eu olha quem eu peguei! Também! Não, vamos mudar, vamos mudar! Não, não vale mudar mais! Não, mas vamos mudar outro? Não! Eu acho que aqui são bloquinhos de montar do Rainbow Friends. Olha que você tá abrindo dele, eu vou abrir o meu. Você abre a embalagem. É uma lancheira, Alec. É minha, é minha. Olha o meu. Qual que foi mais legal? Lancheira do Rainbow. Você conhece aqueles cactos que dança? Tem que fazer assim? Todo mundo dançando com o Bumbapão. Ele toca várias músicas, galera. Que nota vocês dão pro Bumbapão Cactus? Mãe, vamos abrir juntos sua lancheira? Essa lancheira, Alec, é perigosa. Vamos tá saindo ver. Sangue aqui, ó. Mãe, eu tô ansioso. Será que vai ter comida? Comida do Rainbow Friends. Puppet do Purple. E adesivos! Adesivos! Eu vou ficar com esse anel do Roblox. Vamos abrindo, vamos abrindo. Esse é pequenininho. Deve ser um Rainbow Friends brinquedinho. Quem tá aí com a gente até agora, qual foi o pacote misterioso que vocês mais gostaram? 2000 anos depois. É roupa. Não é roupa nada. Ó. É macio, galera. É roupa. É roupa. É meu. Não. É seu. É meu. Olha que bonita, mãe. O que que vocês acharam? Eu amei, mãe. Tá muito quente. Mãe, esse é pequenininho. Mas é meio duro. É meio mole, eu acho. Faz... Então vamos abrir, mãe. E se for uma geleca de Bumbapão? É geleca. Ai, é uma geleca sim! É exatamente uma geleca do Bumbapão. É uma geleca do Bumbapão. Tá cheirando cheiro? Eu não tô cheirando cheiro. Cheira. Eu tô passando mal. É muito ruim o cheiro disso, galera. Olha a minha gelequinha. Ah, mãe, vai estragar. Ele estica. Puxa daí que eu puxo daqui. Opa! O último brinquedo. Eu nem consigo pegar. Não é o último. A gente ainda tem aquele pacote gigante misterioso. Então vamos abrir. Este é um vaso. Vamos ver. Certeza que é um vaso. Não é vaso, não. Tá difícil aqui, hein? Dá pra galera deixar 1 milhão de likes até o Arik conseguir abrir. Aham. Peraí, peraí, Arik. Vai, eu quero abrir. Vai, eu quero abrir. É um cubo mágico, certeza. Ele é quadrado e duro. Gente, não é um cubo mágico, não. Que isso? É um relógio. É um relógio. É um relógio. Relógio do Bumbapão, Alec. Mas, mãe, pra que serve um relógio? Pra que, rapaz? Pra você ver que horas são. Mas é ainda 8h05. Esse relógio tá errado. Que horas são aí? Deixa nos comentários. Olha esses botões. Ele é muito bonito. Assim de luz, ele ó. Ele fica clarinho. Ele muda de cor. Eu achei muito bonito. Eu vou pôr lá no quarto do Alec pra despertar ele todo dia às 6 horas da manhã. Galerinha, agora chegou a parte mais esperada. A parte do pacote gigante Rainbow Friends. Ai, ele é macio. Será que é uma coberta? Não, mano, pode ser. É mesmo, é? O que vocês acham que é? Eu tô muito curiosa, galera. Mãe, me ajuda aqui, vai. Eu já sei, Alec. É uma melancia.
Mãe, melancia não é tão grande assim, não. Galera, tá abrindo. É uma melancia! É um cobertor! Mãe, tá vendo? Vocês não vão acreditar! É um abobador gigante! É o quê? Quantas tesouras é preciso para abrir um pacote misterioso? 800! Gente! Não, eu não vou acreditar, não. Não, não é isso que eu tô pensando. Ah, tá muito difícil! É agora! Peraí, peraí, ó! Galera, vocês estão preparados? Estamos! Em 3, 2, 1! Ah! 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 Gigante! Que lindo, galera! Ele é quase um travesseiro e uma coberta, né? Ah! Ah! Ele é muito fofinho! Hoje a gente vai mostrar uma coisa que vocês pediram muito. O quarto do Alec. E tem mais. Se vocês deixarem muito like nesse vídeo, eu vou deixar ele mostrar todos os brinquedos dele. Eu disse todos. Mas tem que deixar muito like, porque depois vai sobrar pra mim arrumar toda a bagunça que vai ficar lá. Deixa o like, deixa o like. Tô esperando. Agora sim, galerinha, vocês deixaram o like. Yeah! Vamos lá chamar o Alec. Alô? Oi, mãe! Você tá fazendo? Tá gravando? Tamo gravando, sabe o quê? O quê? O vídeo mostrando o seu quarto! Eu tava muito ansioso! O que você tava fazendo já? Olha, eu tava desenhando. Pra variar, o Alec desenhando, gente. Ele ama desenhar. Gente, se você sabe quem é esse youtuber, comenta aí nos comentários. Deixa aí nos comentários. Quem será este youtuber? Ele começa com G. Não, não deixa fácil pra galerinha, não. E olha aqui, falando em youtuber, aqui na mesinha dele já fica um Atos. O Alec adora Minecraft, né? Eu não sou Atos, não. E o gato galáctico? Quem aí é miau? Já que estamos falando aqui da sua mesinha já, né, Alec? Sim! Vamos começar mostrando tudo que tem nela? É aqui que o Alec faz os desenhos dele, as tarefinhas. Muitos desenhos legais, olha só, gente. Até o alfabeto. Legal. Até o alfabeto, né? Esses desenhos são os preferidos seus, né, Alec? É os que eu mais fiz bonito. É os que você mais fez bonito? Olha, o que eu mais gostei daqui foi esse. Quem que é esse? É o Fox. Que lindo, cara! Qual que vocês mais gostaram, galerinha? Deixa aí nos comentários também. Tem até o I Love You. Ai, que lindo, porque a gente ama nossos inscritos, né? Sim! Yes! Yes! É, tá bom. Aqui fica, ó, todos os lápis de cor dele. Que da Faber-Castell. Da Faber-Castell, tão meio desapontados, né? Putz. E falando em desapontado, tá vendo esse lápis, gente? Tá vendo esse troço? Uou! Lembra que o lápis tava desapontado, né? Aham. E apontou, galerinha! É um apontador elétrico! Olha isso, gente! Eu gostei, hein? Voltando aqui, ó. Mais lápis, canetas. E aqui... Tararara. É meus Funkos. Esse é o que eu mais gosto. Olha que gordinho, fofinho. Mas, Alec, por que que em cima tem um monte de Funkos e embaixo só tem um? É porque ainda não completou de Pokémon aqui. Ali embaixo vai ser só Pokémon? Sim. E aqui tá os de terror. Voldemort, Gremlin, Itch, Fred, Jason, Ronald, Espantalho e Chuck. Vocês gostam de filme de terror ou tem medo? Eu tenho medo. Eu amo filme de terror, é meu preferido, galera. Eu parei no... de assistir o Palhaço It no 2. É que você ficou com medo? Sim, na parte que vem o grilinho ali. E daí... Ai, monstro, eu desci.
Putz. E aqui tem a garrafinha linda do Alec Go, né? Ela é muito linda, ela é muito gostosa de tomar. Aqui fica, ó, mãozinha do Rock. Não, é mãozinha da Wandinha, ó. É a mãozinha da Wandinha. Ela podia fazer as coisas também, né? Ia ser legal. Ia quebrar a câmera. Não! Isso não pode não, minha câmera não. A galerinha ia ficar sem vídeo, imagina. Deus me livre. Luminária do Minecraft. O nome disso é tocha, tá? E acende? Bateria. Eita, nós. Aqui fica a bolsa do Alec, galerinha. Quando a gente gravou o material escolar dele, a lancheira não tinha na loja. A gente teve que pedir pela internet. Mostra pra galerinha como que você leva a bolsa pra escola. É assim que você leva? Tudo caindo? Sim. E aqui, galerinha? Tem bagunça? Não. Que tem aí, Alec? Eu posso mostrar um álbum? Um álbum de quê? De Pokémon! Eu não aguento mais, gente, é Pokémon o tempo todo. Pokémon, Pokémon! Pokémon! Eu não estou suportando mais. Esse é meu álbum. Nossa, que bonito! Tem um zíper. Legal! Uou, galera! Só cartas brilhantes aqui dentro. É V. Que é isso? É um besouro? Não, é o Rayquaza V-Max. Alguém aí entende de Pokémon? Alec, o que você tá fazendo aí, Alec? Que é? Ai, meu Deus, é um dinossauro, galera! É um dinossauro! Gente, se você não deixar o like nesse vídeo, eu vou comer vocês quando você estiver dormindo. Credo! Cadê a minha, gente? É eu! Ufa, que susto! Por um minuto eu pensei que era um dinossauro no quarto do Alec! Esse é o filme da Blue, mãe! A Blue é bonzinha! Adorei, hein? E olha aqui o que ela faz! Faz até barulho. E quando ela abre a boca, olha o olho. Que demais. Que vocês gostaram desse cantinho aqui da mesa do Alec, hein? Olha esse globo, gente. Vamos ver pra onde vai ser a nossa próxima viagem, Alec. Aqui? É. A gente vai pra... não sei onde... México! México! Você quer ir pro México? Sim. Arriba! Essa caixa é meu sogro. Olha que bonitinho! Ah, eu sou um zumbizinho, galera! Esse é meu Roblox de sorvete. Essas caixinhas são muito bonitinhas, hein? E também tem Roblox dentro. Legal, e ó, Alec, começa com L. De Roblox. Não, de Lau! Isso mesmo. Vamos mostrar agora o local onde o Alec passa noites e noites sem fim. Muitos sonhos, muitos pesadelos, muito xixi. Opa, não! Xixi não, Alec? Xixi é no banheiro. Vamos mostrar a cama do Alec. Você tá achando que a gente tá mostrando o banheiro em vez do quarto do Alec? Olha isso, gente. Que quadrinhos mais lindos. Quem que é aquele ali, Alec, perdido? Esse é meu Luidinho. E que tá velho, sem nariz, com um buraco até na bunda. E sabe por que ele tá velho assim? Porque eu durmo com ele desde 2 aninhos. Mas eu amo ele de qualquer jeito. Oh, que lindo, cara. Vocês dormem com algum bichinho assim, galerinha? Desde que vocês eram nenezinhos. Que coisa mais linda. E aí, ó, gente, vocês gostaram da cama do Alec no alto? Olha aqui. O que, que tem aqui? Uou, galerinha! Vocês sabem o que, que é essa bola? O que, que será que essa bola é? Uma bola de futebol! Errou! Olá, que bom ter você aqui. Que bom ter você aqui! Até a Alexa sabe, galerinha, que é muito bom ter vocês inscritos aqui com a gente, hein? Achei bonito, viu? A Alexa é muito divertida. Olha lá, ela já acha que eu tô falando com ela. O que, que você mais gosta de falar muito pra Alexa? Obrigada. Muito obrigada, gente. Coisa que eu mais gosto de falar pra Alexa é isso. Alexa, manda um beatbox. Pusca, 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 pusca. Alexa! Pusca, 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 pusca. Eu posso encomendar novamente itens cotidianos. Alexa, parar. Alexa! Alexa, parar! Pusca, pusca, Alexa! Alexa, para! Além da Alexa, galerinha,
telinha também tem uma coisa muito legal, né, Alec? Sim, deixa eu te mostrar. É um projetor, aqui, galerinha. Aqui, olha que legal. Ah, a Ivy tá aqui, gente. Ela tem medo, ela tem vergonha, né, Ivy? Ela é muito fofinha. Essa é a nossa gatinha, galerinha. Deixa emoji de gatinhos pra ela. Vai lá, Ivy, vai. Mas não era da Ivy que eu estava falando, hein? Era do nosso projetor de estrelas. Já sei, já sei. Que tal a gente apagar a luz? A Alexa faz tudo que a gente pede. Olha só. Alexa, luz da mesa. Tudo bem. Uou, e agora? Alexa, luz do quarto. Tudo bem. Olha pra cima. Vamos ver se vai dar pra enxergar, galerinha. Ah, tem LED no teto. Uou. Alexa, luminária, foguete, ligar. Tudo bem. Uou. Tem até o ar-condicionado. Empolgante. Alexa, luz do canto, ligar. Tudo bem. Nossa, galera, vai dizer. Muito legal, né, Alec? Muito. Se você gostou, deixa um monte de coraçãozinho colorido aí nos comentários. E aqui do ladinho da cama, galerinha, ficam todos os livrinhos do Alec. Yeah. E esses monstros feiosos? O Alec adora um monstro feioso, né, Alec? Sim, eu gosto mais do verde. Tem o verde, tem o roxo de três olhos e tem o azul. Olha esses livros, que legais. Tem o meu nome. A historinha todinha do Alec, ó, galerinha. O Alec aqui, o Alec aqui, o Alec aqui. E tem muitos outros, ó. Alec conhecendo o monstrinho da vergonha. Alec frustração, Alec ansiedade, Alec uma história dorminhoca. Vamos mostrar o que tem dentro do guarda-roupa do... Não, Alec. Esse é a parte mais legal. Vamos começar lá pelo canto. Nossa. Mas, mãe, aqui já tem roupa. Não arrumei o guarda-roupa do Alec para este vídeo. Que é isso? Que é isso? Um ataque de pelúcia, Rainbow Friends! Socorro! O Alec tem uma máscara de o quê, Alec? Ele tem um cesto só de pelúcia, pelo amor. Alec, mostra algumas pelúcias ali que você gosta. Eu falei que ia sobrar pra mim. Arrumar bagunça, gente. Eu gosto muito desse yellow. Eu sou muito bonitinho. Olha aqui, esse é meu, hein, galerinha. Ó. Você não vai deixar o like aí? E esse também é seu, porque é muito fofinho. Tem muitos bichinhos bonitinhos aqui. Tem um cachorro. Ele também fica bravo, hein, galera? Ele também fica bravo. Tem até o polvinho do humor, né, Alec? Como que você tá hoje, Alec? Feliz ou qual que é a outra opção? Bravo. Você tá bravo? Por que que você tá bravo? Eu tô assim. Eu tô assim? Assim? Todo estranho. Quem tem um polvinho do humor aí? É muito bonitinho, né? É sim. Lá em cima, ó, tem uma caixa que é de coisas de massinha. Ali é só insetos, né, Alec? Cobras, aranhas. Mãe, os dois irmãos estão se divertindo. Quem que vocês preferem? O irmão cactus ou o irmão azul babão? O cacto tá até com uma coisa de cacto aqui. Muito bonitinho. Aqui é uma caixa cheia de dinossauros. Gente, olha! Meu Deus! Ajuda! É muito bonequinhos. Seu boneco preferido no meio disso tudo, Alec? Aqui, esse. Isso aqui é seu preferido? O que, que é ele? É o Homem Fortum. Tem muita coisa aqui, galerinha. O pintinho. E o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Essa caixa aqui, Alec, pega ela. O que, que tem dentro dela? Cara! Mãe, olha essa rolinha aí escura.
sanduíche. Quem gosta de poppets? Mãe, quer uma banana? Eu sou macaco! Você gosta de poppets? O que você fez aí? E o que temos dentro dessas caixas? A caixa não sai, a caixa tá presa! Meu Deus, que é isso aí? Só porcariazada? Não! Vocês não acham que o Alec deve arrumar essa bagunça, galerinha? Eu vou arrumar tudo isso, tá? Sem nada! Sim! O Alec foi possuído, galera! Ah, socorro! Credo, galera! Ave! É muita coisa, não vai acabar nunca. Acho que a gente vai precisar de parte 2, hein? Mais porcaria, galera! Olha um monte essa. De brinquedo, um monte de brinquedo. Olha aqui. Essa. Muito bonitinho! Pega outra, Alec, estão sem tempo. Pega mais, pega mais! É muito pesado. Ah, que é isso aí? O que vocês acham que é? Dinheiro! Tô rica, tô rica! Galera, essa é a coleção da Hot Wheels do Alec. Olha isso, esse é meu preferido, com certeza. Esse é seu carrinho preferido, Alec? Sim. Por quê? Porque sim. Tá brincando comigo? Porque sim não é resposta. O Alec, que tem ali embaixo? Só tudo. Aqui no guarda-roupa, galerinha, é só bagunça de roupa agora. Aqui em cima tem vários jogos. Uou! Aqui dentro... Senhores Batatas. Muito Senhores Batatas. Você gosta de Senhor Batata, Alec? Atrás da porta temos a Mami Long Legs. Ah, se você não deixa o seu like aí, eu vou te pegar. Olha esse ursão. Socorro, chama a polícia, você prendeu ele. Bandana do Naruto, bolsa. Ah, Ivy, você tá aqui, princesa. Eu amo a Ivy. Aqui são várias armas da Nerf. Martelo do Thor, martelo do Minecraft. De mentira! Que é isso aqui, Alec? Hoverboard! É o hoverboard do Alec! E agora sim, Alec, será que devemos mostrar? Pera! Se vocês querem ver o que tem atrás dessa porta, você precisa deixar o like aí. Já vi. Não, fecha rápido, Alec. Em 3, 2, 1! Alec, assim não! Ai, eu vou ter que arrumar tudo isso! Vai! Não quero, não! Meu Deus do céu! Nossa, eu nem lembrava que tinha esse! Também com tudo isso de brinquedo, como que vai lembrar? Esse tubarão! Ai, nhaque. Esse é divertido! Yeah. Mostra pra galerinha como que funciona. Ai! Ah! Eu mordo! Aqui em cima temos um super barco. Dinossauros muito legais, galerinha. Essa coleção é preciosa do Alec. São os displays grandes da Imaginext. Esse é dos Minions, né, Alec? Sim, Minions. Esse é do Batman. Esse é arena de batalha, né, Alec? Sim. Esse aqui a gente coloca um bonequinho de cada lado. Aqui, ó, o Batman. E tem guerra. Também tem esse da Hot Wheels. Esse aqui é do que, Alec? Esse é do Toy Story Park Diversões. Nossa, olha isso. Eu queria ir num desses de verdade, hein? Eu também. Ai, esse é o maior de todos, né, Alec? Cuidado, Alec, cuidado! Esse aqui é do Toy Story também. Quem quer pizza? Quem quer pizza? Quem quer babá? Olha o mais legal de todos. Gostaram? Olha aqui. Esse é o do Superman. Teve o do Batman e esse é o do Superman, tem galera. Elevador. Uou, o que é isso, Alec? É o Woody. É o Woody? Não, eu acho que você... Aqui é pra ele fazer as garras. Aqui é pra ele atirar. Aqui guarda a moto. Uou! Encaixa de volta.
ao infinito e além! Galerinha, comenta aí, qual dos meus brinquedos você mais gostou? O difícil é dizer, né? Qual brinquedo é melhor no meio dessa zona que ficou, galera? Socorro! Mas e eu? Eu não tenho fantasia pra ir curtir o carnaval! Você não vai lá? E se eu fizer só uma maquiagem colorida? Acho que ia ficar legal, né? Não, maquiagem do azul babão! Não, maquiagem do azul babão não! Ia ter que pintar a cara toda de azul! Eu vou tentar fazer uma maquiagem mesmo, ó! Peguei uma referência no Pinterest, assim! Vamos lá comigo tentar? Carnaval, Ali, que tá muito pronta. Tô pronta pro carnaval. Carnaval, carnaval. Mas, Ali, que você não tá pronto. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra eu se arrumar. Se você não deixar o like nesse vídeo, eu vou te pegar aí na sua cama, tá, hein? Vamos fingir que o azul babão não tá botando no chão. Opa, opa, olha só. Ó o look do azul babão! Não, não! Show, Alec! O que, que vocês acham? Vai ser legal o Alec ir lá no shopping desse jeito? Bora! Vocês vão acompanhar a gente, hein? Fica aí que a gente já volta! Vocês reagiriam se visse o azul babão andando no shopping? A minha garganta tá seca, a primeira coisa é comprar água. O azul babão tá com sede. O azul babão bebe água? Mas que eu não quero mais água. Não, porque... Olha ali na frente. Um brinquedo novo? Sim. A gente adora quando tem brinquedos novos no shopping, né? Vai lá, Alec, vai lá. A mãe também tem que se divertir, né, galerinha? Que é isso? Tá tocando uma dancinha aqui, Alec. E cadê a dança super legal? Eu te dou um sorvete depois, hein? Será que o Alec merece um sorvete depois disso? A dança dele foi legal? São brinquedos infláveis, galera. Que massa! Certeza que eu vou cair nesse negócio. Meu Deus, é muito mole, gente! Alec! Cadê tu, menino? Dá um marco pra ele! Dá um marco pra ele! Parecia um bumerangue? Como que fala? Que vai e volta, galera! Replay! Não, não, replay não, que vai machucar! Não façam isso em casa, galera! Ô, Alec! Duvido você dar uma de Homem-Aranha e ir no meio dessas teias aqui. Ah, muito fácil de Homem-Aranha. Galerinha, vocês acham que ele consegue? Isso parece uma missão muito difícil. Não é missão para o azul babão. Assim. Meu Deus. Eu não sou nem doida de tentar, entendeu? Socorro, chamem a ambulância para o azul babão. Olha o que eu quero fazer. Meu Deus do céu. Preparem-se para o pulo mortal de azul babão. Alguém tá vendo um azul babão no meio dessas bolinhas? Cadê o azul babão? Sumiu. Olha o homem babão, o azul babão ou um avião. Será que eu consigo escalar esse negócio, Alec? Ah, meu Deus, é muito difícil. Gente, esse negócio balança. Ai, meu Deus.
Deixem o like pra eu conseguir vencer este desafio. Morte! Brinquedo, pelo amor. 10-0 pro brinquedo. As mães têm que se divertir, né? Eu acho que eu vou ficar aqui agora no banquinho. É uma boa ideia. Ó, o azul babão dançando o show da Xuxa, galera. E o azul babão caiu de bunda no chão. Olha a manobra mais radical do mundo. Qual que é mais radical? Nossa! Imagina só se ele tá pulando, galera, e a fantasia rasga. Vai, onde você vai? O azul babão revelou a identidade dele. É o Alec. O quê? Não acredito. Agora me dá meu sorvete. Ih, gente, pesou pro meu lado, hein? Vamos lá tomar um sorvete. Acho que o azul babão toma sorvete de quê, será, hein? Eu acho que o azul babão comeria um desse de unicórnio, hein? Não. Certeza que não? Eu vou espalhar meu sorvete. Bom. Galera, qual é o seu sabor de sorvete preferido? E aí, que nota se dá pra esse sorvete? Vocês acham que esse sorvete combina com o azul babão? Mãe, 5 mais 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 10 mais 1 milhão mais 1. Tudo isso? Bora no bailinho de carnaval, Ali, que vamos bora, ver. Bora, tá bora, bora! Vamos ver o que, que tá tendo de carnaval aqui, galerinha. Cadê? Pra um lado, uma pro outro e vai pegar e vai fazer assim, ó. Babão, por favorzinho, deixa eu ir na re-rap. Eu devo deixar o Alec ir na re-rap, galera. É cilada, certeza. É cilada, gente. Gente, por favor, se inscreve no canal pra me deixar. Tô falando que é cilada. O que, que você achou aí? Funko, é legal. Será que não tem nenhum Pokémon pro seu quarto? Vamos ver. Olha, mãe, eu gostei desse. Do Fortnite. Cadê Pokémon? Subiu. Não tem Pokémon. Que pena. Dinossauro. Você já tem 50 milhões, trilhões de dinossauros, né? Mãe, eu quero essa moto. Tá até sem preço. Tão cara que é. Será que tem cartinha Pokémon aqui? Mãe, vamos ver. Agora, agora! O babão tá triste, galera, porque não ganhou o presente hoje. Agora eu quero Fini. Mas você só sabe querer, azul babão. Sim. Vamos lá ver se tem Fini, então, pra terminar esse carnaval em grande estilo. Ó, tão chamando azul babão ali, Alec. Oi, azul babão. Tão te reconhecendo muito como tô azul muito. Babão? Sim. Por onde a gente passa, as crianças gritam, ó, azul babão, ó, azul babão. Olha eu aqui. O que você tá pegando? Chiclete. Esse chiclete é muito gostoso, galerinha. Quem aí já comeu baba de bruxa? Eu adoro. Olha, que balão do Pokémon. Eu quero esse. Ai, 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 ai. Eu gosto é desse aqui, ó. Então vamos pegar. Eu amo esse daqui. Vamos dar a volta aqui, vamos ver o que mais tem. Que é isso? Meu Deus. Cristais explosivos. Pipoca. Algodão doce. Pipoca do Brasil. Pipoca do Brasil, Zuzu. Sapos. Que nojento. Yeah. Olha que hambúrguer. Não, mãe, tem. Eu acho que a gente podia fazer um vídeo, né, Alec? Comendo todas essas coisas ia ser muito legal. Mas eu quero comprar agora. Tem chupeta, você não é um neném? Chupetinha. Pode fazer isso, não.
Olha que legal, galera. Balas de goma com gel azedo, Alec. Olha a situação do Alec, galera. Que é isso? Mega slime de morango, mas é de comer, é super ácido. Tem de morango, de framboesa, de maçã verde. Que é isso? Deixa eu ver. É um martelo de pirulito? Isso é um pirulito? É. Tem 5 camadas de sabor, Alec. Eu acho que você tinha que pegar uma coisa diferente assim, hein? Não, mãe, eu quero coca. Mas o Alec é muito sem graça, hein? Tanta comida gostosa, mãe, diferente. Nossa, não, você não vai acreditar. Tem até cenourinha. Ah, que bonitinho. Eu quero uma sacola. Gente, olha o que eu achei aqui. É um hug, é um slime com um hug. Mãe, já decidi, eu vou querer isso. Você vai querer isso aqui? Uhum. Eu acho massa, vamos levar pra gente mostrar? Imagine. Tá brincando comigo? Você consegue pegar? Consigo, tá. Segura o saco. Quero segurar com uma mão só. Mãe. Socorro, tá bom, gente. Você vai derrubar. Qual fini você vai escolher? É peixe. Isso daqui é um peixe, credo. Você vai derrubar o peixinho aqui, ó. Você derrubar já era. O peixe morreu. Meu Deus. É uma cobra. Cobra. Gente, que nojento. Coca. Uma normal. Uma com açúcar. Ovo. Eu acho que isso é ardido. Uma pimenta deve ser mesmo, né? Eu vou levar uma pra mim e uma pra você. E o último? Que é isso? Que é isso? Parece uma manguinha verde. Meu Deus. Agora chega, Alex. Chega. E acabou, hein? Chega! Encerrado. Quanto vocês acham que deu essa sacolinha com esse cílio? Espera, mãe. Eu quero uma fruta. Com isso. Chega, Alex. Chega. Duas cenourinhas. Acabou. Não. Eu vou sair correndo daqui antes que ele pegue mais. Socorro! 122 gramas de fini, Alec. Quanto que deu? Tudo bom? Eu falei que era Alec, não? Também! Ah, que legal! Alec, deu 15 reais. Então vamos provar tudo pros inscritos ver? Vamos. Bora então. Vamos achar um lugarzinho pra gente provar tudo esses doces. Tchau! Tchau! Eu acho que essa slime de geleca deve ser terrível. Eu concordo. E aí, preparado para provar essas delícias? A pasta vai ser por último. Essa pasta deve ser tenebrosa, hein? O que você vai provar primeiro, Alec? Uma pimenta. Uma pimentinha? É ardida, é ardida. É ardida? Sério? Ai, eu preciso provar um pedacinho disso. Você comprou outra pimenta aqui, né? Isso é ardido mesmo, mãe. Mentira. Vamos ver se o Alec tá falando a verdade. Nossa, mãe, é muito ardido. Meu Deus, é ardido mesmo, né? Nossa, no começo parece docinha, mas fica ardida. Agora eu vou escolher um, hein? A cobra. Só tem uma dela, então a gente vai dividir. Eu não quero, pode pegar tudo. Meu Deus. Yummy. Gente, eu amo coca. Será que tem gosto de coca mesmo? Ah, a cobra é bem boa. A cobra é boa? Tem gostinho de quê? De cobra? De não. Tripas? Não. Tem mãe, tem gosto de coca! Mentira! É mesmo? Nossa! Tem gosto de coca? Mãe, toma! Tomar? Pera aí que eu vou tomar! Tem gosto de coca! Só que não é zero açúcar, né, Alec? E agora o Among Us. Isso é Among Us ou é um olho? Olho. Mãe, é bem duro. É duro, mas tem gosto de quê? De Among Us? Limão. E por último aqui, ó. Eu ia falar que era um sapo. É um peixe, mas ele é muito nojento, Alec. E aí? Tem gosto de peixe? Não, mesmo gosto da coca. What? Mesmo gosto da coca? Tem gosto não, de coca? Não, da cobra. Agora é a hora, Alec. Super ácido. Vamos ver a reação do Alec comendo esse troço. Parece uma pasta dental, né, Alec? Tem cheiro de quê? Tem cheiro de quê? Tem cheiro horrível. Cheiro horrível? Nossa. Será que vai ser horrível? É bem bom. Olha isso, galera. Gostoso?
Eu não tenho coragem de provar isso não, galerinha. Ué, é muito bom. Só se vocês deixarem muito prova Lau aí nos comentários, talvez eu volte e prove esse treco. Prova! Agora eu vou fazer não. Forçado. É ácido isso mesmo? Não. Não é ácido? Não. Mas aqui falou que é super ácido. Foi mentira? Morreu. Ih, era veneno, galera. Não. Faleceu. E o vídeo foi esse. Não, não foi não! Você falou que não era ácido! Galerinha, o vídeo foi esse. O que vocês acharam do azul babão no shopping, né, Alec? Sim, foi muito legal! Curtiu o carnaval, curtiu o brinquedo, curtiu o Fini, curtiu doces nojentos. Só não ganhou brinquedo, né, Alec? Sim. Mas fica pra próxima, né? Alec, acorda! É o último dia de férias, vamos aproveitar. E aí, galerinha? Beleza? Hoje é meu último dia de férias. Eu tô muito animado porque a minha mãe disse que vai fazer muita coisa legal. Uhul. O Alec acabou de acordar. Tô aqui no meu quarto ainda. Se vocês querem que a gente faça um vídeo mostrando tudo que tem aqui no quarto do Alec, você precisa deixar aí nos comentários. Quase tudo, Alec. Isso aí, hein? E não esquece de se inscrever no canal. E ativar o sininho. Mas, Alec, a pergunta que não quer calar. O que vamos fazer no seu último dia de férias? Vamos ir no shopping. E você vai de pijama mesmo? Não, é isso? Vou te trocar, isso, trocar. Não vai com essa roupa aí, esse look não, bonito? Não. Então bora, então vai se trocar. E aí, galerinha, gostaram do meu look? Tá no estilo, hein, Ali, que eu gostei. Passou perfume? Passei. Vocês estão sentindo o cheiro do perfume aí, galera? Partiu o shopping então, Alec? Mas mãe, eu não vi o pai hoje. O que será que ele tá fazendo? Verdade, vamos lá chamar ele pra ir com a gente? Vamos! Oi pai, vamos pro shopping? Shopping? O que vocês estão fazendo? Vocês estão filmando? Sim! A gente vai passear, porque hoje é o último dia de férias do Alec. E aí, galerinha? Eu tô aqui arrumando pra vocês gravar jogo. Eu tava até... Vamos gravar hoje! Eu tava vendo o jogo. Nossa, que muito legal pra vocês gravar! Mas a gente vai gravar outra coisa! E eu vou ficar aqui trabalhando, editando vídeo. Você tá zoando com a minha cara. Bom passeio! Tchau! Tchau! O Alec já foi pro carro, eu só vim aqui contar pra vocês que no final desse vídeo nós vamos entregar pra ele um presente surpresa. Então fica aí até o final pra ver a reação dele, hein? E coloca nos comentários emojis de presente. Preparados para ir para o shopping? Preparado! Vamos lá então para um dia de diversão? Bora lá! Gente, chegamos no shopping. E o que, que a gente vai fazer primeiro, Alec? Primeiro nós vamos ir no brinquedo. Terremó, primeiro a gente vai no brinquedo. Pra que brinquedo, Alec? Não é melhor a gente comer primeiro? Ué, daí a gente vai ter que esperar pra nossa barriga descer. E daí sim nós vamos ir no brinquedo. Então é melhor... Daí vocês entenderam alguma coisa que o Alec falou? Porque eu não entendi foi nada, só entendi que a gente não vai comer agora. O shopping até que tá vazio. Né, Alec? É? Muito bom. Não, galerinha, mãe, olha ali. Oh, meu Deus, galera. E aí, Alec? É muito rico. Vamos comprar. Galera, eu acho que esse brinquedo merece 1 milhão de likes. O Alec ficou doidão. Não, 1 milhão de likes não. 10 milhões de inscritos. Tá louco? Então se inscreve aí, galera. Tá muito ansioso pra ir no brinquedo? Tô muito ansioso. Eu acho que a gente vai ficar só 1 minuto. Não, 35 para 30 minutos. Tudo isso? Só isso, mãe.
Isso, tá com chulé. Tá chulé, galera. Não, prendam não a respiração. Para! Ali, ó, tem um coisa de sapato. Pessoal, foi muito legal daqui. Me deu uma hora pra ficar brincando e mostrando pra vocês os brinquedos daqui. Olha que legal! Vocês entenderam tudo, galera? O pessoal aqui do Franquia Kids deu pra gente uma hora pra mostrar o tanto de coisa legal. Vem aqui, mãe! Gente, que legal! Ah, meu Deus, você vai subir? Vou. Eu vou ficar aqui só olhando. Eu tenho medo de borboletas! Ai, que massa, galera! Ele vai descer aqui, ó! Oh, oh. Meu Deus! O que foi isso? Olha, eu tô muito doido, eu não me controlo. Eu acho, Ali, que a gente deve ir lá na piscina de bolinha agora, bora? Bora! Alex, você percebeu que aqui tudo é da cor do pai? É a cor da minha mochila! É verde, cor do pai! O Alex vai descer da boca do lagarto, galera! Essas férias tá divertida ou o quê? Que nota você dá pra esse parque? 800 milhões, trilhões, quatrilhões! Galerinha, a gente vai se jogar aqui na piscina de bolinhas no 3, Alec. No 3! Era pra ser no 3! Quem não gosta de piscina de bolinha? Eu amo! De guerra de piscina de bolinha! Meu Deus! Galerinha, eu vou entrar nesse tubo. Vamos ver que vocês vão me enxergar. Olha o túnel de luz. Que monte de luz aqui! Ai, que massa! Nossa! Olha lá, Ali, que a gente tá te vendo, a gente tá te vendo. Tá vendo as luzes? Ai, meu Deus, ficou preso. E agora, pra onde você vai? Tem um túnel verde aqui, muito legal, ó. Radical. Galera, no meio desse monte de brinquedo e bolinha, eu perdi o Alec. Eu não sei onde ele tá. Alec, cadê você? Ai! Eu ouvi a voz dele e não sei de onde que tá vindo. Alguém tá vendo o Alec? Você tava escondido nas bolinhas. Brincar de se esconder é muito legal, né, galera? Olha isso, gente. O Alec não pode respirar, que ele já tá suando. Cadê o look bonito, Alec, pra ficar no shopping? Sumiu! Foi muito divertido! Foi muito divertido! Mas agora estamos com fome! Eu acho que eu vou querer comer, Alec. Batata frita? Não, eu quero um Mac Chicken. Você vai querer o quê? Um Mac Chicken com salada e frango. Quem gosta de McDonald's aí? Eu prefiro o Big Mac, porque ele é grande, tem dois hambúrgueres, cebola, picles, num pão com gergelim. Mas mãe, sabe por que eu prefiro o McChicken? Por quê? Lá tem uma salada com tempero muito gostoso, maionese, requeijão e alho também. E também tem um frango pra finalizar e o pão com aquelas coisinhas brancas. Yummy! Ó o Alec indo comer pro lado errado. Eu vou ir comer pra cá, ó, que é a praça de alimentação. O Alec tá super ansioso, galera. E esse lanche não fica pronto nunca. O nosso é o 72. Sumiu o 72 dali, Alec. Quê? Cadê o 72? Estragou? Ah, não. Aí não. Tudo meu. Tudo meu. Big. Ah, mamá, você tá me zoando. A sua Fanta, você não derruba, né? Nossa, que delícia! Tem cebola? Não. Alguém mais aí só come hambúrguer sem cebola, galerinha?
Tchau, a gente vai comer, já que a gente volta, hein? O Alec vai lanchar lá na escola. Nutricionista prepara o lanchinho dele, delicioso, saudável. Eu amo! E ele precisa levar um jogo americano pra lanchar. Vamos ver. Mãe, o que é jogo americano? Já vou te mostrar, beleza? Vamos na loja. Vamos ver se a gente acha, Alec, jogo americano. Aqui, ó. Na Riachuelo. Alec, que é? Atenção, muita coisa de vidro. É muito bonito aqui. Por favor, não quebra nada. É muito bonito aqui. Jogo americano é algo tipo assim. É isso? Paninhos, entendeu? Mas não é esse. Esse é guardanapo. Vamos escolher e depois a gente mostra? Eu encontrei esses dois paninhos aqui pra colocar meu lanche. Muito é, vai colocar, bonitinhos. Vai colocar o lanchinho em cima, né? Mãe, olha essa toalha. Olha essa coberta. Do que é isso? Minecraft. Minecraft. Nem é legal Minecraft, né, Alec? É só seu jogo preferido? É. Você precisa de toalhinha pra pôr no kit higiene. Aqui. Não toalhona. Tem clarinho e tem mais escuro. Eu quero escuro. É melhor escuro, porque você vive sujo, né? Comprado. Agora, Alec, só falta uma coisa. Vamos na florestinha. Vamos! É aqui, galera, onde eu vou! Entra, galerinha! Hora da diversão! Ui! Vem, mãe! Que é isso? Labirinto! Labirinto? Eu tenho medo de labirinto, galera. Parece... Eu me protejo, mãe! Parece uma ventilação. E se tiver um monstro azul babão aqui? Não, mãe! É meu! Ufa! Eu vou me esconder do ar aqui. É sensorial, galera, ó. Zíper. Olha isso que bonito. É o ASMR. Meu, meu. Cadê, ó? Olha, mãe, isso também é legal. Ai, que você vai levar um choque. Tchau, Alec. Tchau, mãe. Que legal, galera. Mãe, vamos fazer comidinha? Eu quero isso aqui, ó. Nesse? Não, nesse nunca. Esse? Eu fico tonta só de olhar. Vem, mãe. Será que eu consigo? Consegue. Vai ser difícil. Uma missão. Se eu estiver filmando torto, galera, é porque eu tô tentando subir isso daqui, ó. E não é fácil. Segurando o celular, segurando o microfone. Cadê o Alec? Eu tô na piscina de bolinha. Cadê você, Alec? Tá aqui. Meu Deus, você nem me esperou. Socorro. Alguém me ajuda. Socorro. Pera aí, ó, galera. A gente vai no escorregador. 3, 2, 1. Ele me empurrou. Pula, pula. Ei, mãe. Pula, pula. Dá uma mortal aí, Alec. Mãe, no meu restaurante, rápido. No seu restaurante? Senta nessa cadeira. O que, que você vai me servir, moço? O que você pediu? Tanta coisa que tem. Eu vou querer uma salada de fruta. Salada caprichada, de hein? Fruta? Tá meio estragado. Agora come laranja. Eu acho que eu não devia ter colocado a boca nisso. Qual os três morangos? Três morangos, galera. E também já come esse. O Alec só tá me machucando hoje.
não, hein, Alec? Bola! Rosa, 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 galera, rosa! Nossa, que vesga, gente! Azul, azul, azul! O Alec furou o dedão. A meia, socorro. Que bonito que ficou, né, Alec? Não, só por causa disso eu vou te derrubar. Gente, meu vovozinho quer saber uma coisa. Quem que é quem não se molha quando entra na água? Quem que é que entra na água, mas não se molha? Deixa aí nos comentários, galerinha. Só vou falar depois de 3 segundos. 1, 2, 3. A sombra! Agora, galerinha, a gente vai sair da florestinha e já vamos mostrar o que vamos fazer. E o Alec achou mais um inscrito. Oi, laranja. Agora, Alec, o que a gente vai fazer? Comprar um picolé pra mim. Pera, respira, fala aqui pra galera. Eu vou fazer um picolé delicioso. Eu que vou fazer. Olha que legal. Aqui você monta o seu picolé do jeito que você quer. Eu vou pegar o cardápio ali pra mostrar. O primeiro passo é escolher a base. O segundo passo, você escolhe a cobertura, Alec. O que tem? Tem de chocolate, tem de ferreiro. Ô, louco, você já leu aí? E o terceiro passo é escolher o recheio, galera. Eu gostei, hein? Ovo maltine. Eu acho que com ovo maltine combina mais de leite, Alec. Pode ser? Pode sim. Uou! Muito bom, Alec. Pega, mãe, que eu sou desastrada. Não tome juízo. Gostoso? Tá muito bom! Dá um pedacinho pra eu experimentar? Comenta aí, dá um pedaço pra Lau. Meu Deus, é muito bom! O Alec sempre tem que se sujar. E agora, acabou? Podemos ir pra casa? Não! Por quê? A gente ainda vai pra outro shopping. Comprar cartinha Pokémon e meu pijama. Quem aí gosta de Pokémon? Fica aí pra ver se o Alec vai ganhar alguma cartinha rara. Vamos ver, fica aí. Porque eu vou te mostrar eu abrindo os pacotinhos. Chegamos na loja que tem cartinha Pokémon. Vocês gostam de Pokémon, galerinha? Quem gosta, né? Deixa um coraçãozinho amarelo nos comentários. Meu Deus, quanta coisa legal! Eu vou pegar esse daqui. Nossa, que legal! Encontramos um lugarzinho pro Alec abrir as cartinhas. Nossa! Vocês iam gostar da gente gravar vídeos abrindo cartinhas de Pokémon? Olha essa carta, que linda! E aí, Alec? Isso é boa? É. Miss Magius. Olha! A primeira evolução das Miss Magius! É? Que massa! Meu Deus do céu! Isso aí, Alec. Joga tudo lixinho aqui, ó, no lixo, ó. Reciclável, né? Reciclável, isso mesmo. Vamos procurar a loja do pijama. Eu sei que é nesse andar. Bora. Galera, se você tá gostando do vídeo, deixa seu like aí, hein? Como que é o nome da loja? Cara de Sol. Cara de Sol? Cara de Sol! Então vamos lá ver se tem um pijama pra você. Eu gostei desse. Você já achou algum legal aí? Já. Esse daqui e esse daqui. Esse aqui não serve pra você, não. Ah, então eu quero esse. Que número que é o dele? 10.
Vamos pra casa já? Não. Poxa, vamos passar pra na tia Thaís. Que passar na tia Thaís? A tia Thaís tá trabalhando. Que tristeza. Sabe o que, que eu vi ali embaixo, Alex? Que? Oh. Ai, compra, compra, eu quero ir, eu quero ir. Mas eu já cansei. Ai, mãe, meu último dia de férias. Até o da boa. Vem, galerinha. Uma cama elástica gigante, não acredito nisso. Ah, que carinha! Faz aí. Olha como que tá! A sua mãe? Que horror! Mas você precisa vir comigo bem rápido! Eu tô indo, Alec, tô indo! Tô tentando, galera, tô chegando! Vamos que vamos, né? O que, que a gente não faz por vocês? Olha o tamanho disso. Só, ó, não vale me empurrar dessa vez, hein? Tá. Aham. Uhum. 3, 2, 1. Olha o Alec ali, galerinha. O que, que será que ele tá fazendo? Vamos ver? Olha, mãe, o que, que você achou? O que, que vocês acharam do desenho do Alec, ó? Tá parecido? Tá. Que nota vocês dão pro desenho dele? 800 milhões. Alec, agora eu quero que você vá ali, ó. Olha que divertido. Você vai subir na bola? É. Na bola! Oi, galerinha! Meu último dia de férias! Chegamos em casa! Eu amei muito meu dia! Vocês gostaram? Quem lembra o que eu falei lá no começo do vídeo? Não sei! Eu e o pai compramos um presente surpresa pra você! Você não tava vendo. É surpresa. Você já tá sentado esperando? Aqui está. Ó, abre aqui virado pra galerinha ver. Aqui. Galerinha quer ver. O que, que você acha que é, Alec? Eu acho que é um funko. É um funko muito grande, então, né? Galera, deixa o like aí, hein? Deixa o like! Em 3, 2, 1! Tarararã! Mãe! Mãe! Não acredito! Não acredito! É o boneco do Atos! Mãe, eu tava querendo muito ele! Muito obrigado! Quem gosta de festa do pijama? É isso aí, galerinha! Hoje vai ter festa do pijama no shopping! Vocês acreditam nisso? Mas mãe, a gente não tá de pijama! E é por isso que a gente vai comprar pijama, galerinha! Comprar um pijama super fofo, gente! Mas antes eu tenho um desafio pra vocês! Vocês conseguem escrever pijama aí nos comentários antes do Alex chegar aqui aonde eu tô? Tem que comentar pijama, hein? Preparados? Vem! Pijama! Pijama! Quem aí conseguiu escrever pijama? Agora bora comprar pijama! E aí, galerinha, beleza? Eu sou o... Ele é o Alec, gente, tá bom? Quem não sabe, esse é o Alec e esse é o nosso canal de vlog. E agora a gente está indo na loja de pijama e vocês vão ver um pouquinho das opções, né, Alec? É! Deixa o like aí pra gente continuar fazendo vídeos muito Mãe, legais. Tem um monte! Olha isso!
Pijaminions. Mãe, tá na promoção. Qual escolho? Minion ou unicórnio pra você? Boa pergunta. Mãe, compra esse estojo pra mim. Gente, fale pro Alec que eu disse que ele não ia ter mais nenhum estojo esse ano. Nenhum? Nenhum. Galerinha de oncinha. E tem um pijama de Alec também. Qual é o teu pijama de Alec? Aqui. Tem de dinossauro. Coelhinho. Que bonitinho. Tem do Harry Potter. Avada Kedavra. Mãe, não fala isso. É proibido, né, gente? Uh-huh. É proibido. Obrigado pelo aviso. Tem jacaré igual a sua bolsa. Mãe, eu quero, eu quero. Eu amei esse, ó, que é de duas cores. Você amou eu? Muito obrigada. Eu amo você. Olha esse de vaquinha, gente. Mãe, eu tenho uma piada. De novo? Você lembra do pijama de Alec que eu falei agora há pouco, né? É, eu não preciso de pijama, eu já sou o Alec. O que será que a gente vai pegar? Vocês têm que ficar aí no vídeo pra ver, né, Alec? Fica no vídeo e deixa o like. É isso aí, truta! A gente comprou pijama, galera! Vocês vão ter que falar aí nos comentários qual pijama vocês gostaram mais. Se foi o meu, que tá muito fofo. Ó, o do Alec tá mais fofo, muito genial ainda. Que vergonha, o shopping tá lotado, né, Alec? Todo mundo vai olhar, Alec. Você tá entendendo? Daí a gente convida todo mundo que tá no shopping pra festa de pijama. Você ia gostar de ir numa festa do pijama no shopping? Tá, mas voltando pro assunto, galerinha, deixa o like aí em 3 segundos que a gente vai mostrar nossos pijamas, hein? Em 1, 2, 3! Tcharam! Galerinha, a gente tá com o nosso pijaminha. Olha que lindo! O meu é de vaquinha. E o meu é de coelhinho. Esse barulho que o coelhinho faz, Alec. Olha isso, pega o look. Tem orelhinha. Tem até patinha. A gente tem patinha. Coelho tem pata, Alec? Sim. E olha a minha vaquinha, galera. Tem um lacinho fofinho. Ela tem chifrinho, orelhinhas. Bem patinha, né? De vaquinha. Mas não tá combinando com a sua roupa. É pata de vaca, tá combinando sim. Gente, olha só, fica até o final do vídeo, que o final vai ser a melhor parte, a parte mais legal, beleza? A gente já tá de pijama, certo? Uhum. E agora, o que se faz numa festa do pijama? Já sei, comprar material. Não, tchau, eu vou embora, eu vou voltar. Não, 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 não. Eu vou lá na minha cama dormir, porque eu me recuso a comprar material. Nunca! A gente pode comer, né? Festa de pijama tem muita Sim. comida. Nó. E brincar. A gente vai brincar de muitas coisas legais. Mãe, bora no Kinder Leão. Bora, galera. Eu vou fingir que eu não me conheço. E que eu não conheço essa criança aqui, ó. Eu tô com vergonha. Olha esse brinquedo que a gente vai, tá louco. Kinder Leão. Kinder Leão? Hakuna Matata. Leão. Kinder Leão. Parque eletrizante, Alec. Porque é elétrico. Eu tenho medo. Entramos aqui no brinquedo. Alec, agora Oi. Você vai precisar tirar as suas patas. Tem que tirar as patas. A sorte é que a gente tá com uma meia bonitinha, Alec. Mostra sua meia pra galerinha. Olha, combinou. E o meu, Alec. Tira minha pata, Alec. Tira minha pata, Alec. Alec, tira minha pata. Tá com chulé? Olha que bonitinha a minha meia, gente. Estamos todos vestidos de Pocket. Pocket, patrocina a gente. Isso mesmo, Pocket, patrocina a gente, porque a gente adora a loja de vocês. Coelho não anda, anda. Coelho vai pular nas bolinhas. Agora é a vaquinha. Mãe! Não, Coelho, você não é macaco. Sai daí, menino. Socorro, alguém prende o Alec, por favor. Alec, não pode fazer isso, não. Mãe, bora ali! Bora, mas primeiro eu voto na gente dar um tibum nas bolinhas! É pra dar um tibum, mas não assim, socorro! Alguém chama o guincho pra tirar a vaca das bolinhas! Cadê a Lau? Sumiu! Duvido que vocês estejam vendo onde que a Lau está! Aqui! Oh. Eu perdi meus chifres, olha, eu perdi minha cabeça, Alec! Nossa, tem muitas bolinhas aqui! Gente, eu vou levar as bolinhas do parque embora no meu gorro! Nada melhor pra festa de pijama do que piscina de bolinha! Cadê a Alec? Onde você vai? Espera aí! Eu tô presa, sai com o Alec, foi embora sem mim! Foram embora sem mim? Eu vou desafiar o Alec, a gente ir naquele escorregador e ver quem chega primeiro no final. Alec, eu tô falando aqui pra galerinha que eu te desafio. Ah, já sei!
sei. O quê? Tem que chegar no escorregador e descer mais rápido. Como que você sabe que era isso? Eu escutei. Esse é o escorregador maior. É nesse que a gente vai. Eu só não tô achando o Alec. O Alec está perdido no meio de... Muito bafo! Meio de... Muito bafo! Ai, preta! Que lindo, cara! Estou indo, Alec! Espera por mim! Cadê o Alec? Aqui! Já. Gente, essa vaca aqui tá ficando sem cabeça, gente. Por onde entra? Eu tô perdida. Que lugar legal, meu. Tem um negócio rosa. Parece picolés de morango, né? O primo dela assiste meu canal todo dia. Legal. Eu quero ver vocês. Hoje é o dia da festa do pijama no shopping. A tia tá entalada aqui. Mãe, vem aqui. Correndo. Socorro. Preparado pra perder de mim? Vamos ver quem chega primeiro no final do... Ei, foi, cadê ela? Espera comigo! Eu venci! O meu microfone caiu! Eu vou empurrar minha mãe, vem aqui! Não, você não vai empurrar sua mãe lá não! Ai, meu Deus, vai devagarzinho, Alec! Ai, meu Deus, é mais devagar que isso, é mais devagar que isso! Para, Alec! Colocando o chulezinho de volta, né, Alec? Uhum. Aí aonde agora, hein? Agora a gente vai no Yupi Play. Eu acho que a gente devia ter feito esse vídeo, sabe quando? No inverno. Porque eu tô derretendo agora. Mostra o cabelo pra galerinha. Tá escorrendo água do cabelo do menino, socorro. Mas bora brincar mais, né? Que essa festa do pijama só acaba de noite. Segue eu. Não saiam desse vídeo! Mãe! Na verdade, vaquinha! Vaquinha! Você vai me chamar de coelhinho e eu vou te chamar de vaquinha. Eu vou chamar você de bunny. Coelho em inglês, é coelho não! Em inglês, é bunny! Eu já que tal você me chamar de Mumu e eu te chamar de Coco? Gostei, hein? Você viu que tem uma amarelinha aqui no chão? Para nós batalhar! Ah, mas nisso de novo? Eu sempre ganho do Alec nesses. Vocês viram que a minha unha combina com a minha roupa? Olha isso! Muitas vaquinhas nos comentários. Vai lá, Alec, perde pra mim de novo. Sim. O quê? Eu tô perdendo. O Alec vai entrar nessa maquininha, galera. E ele tem que pegar as bolinhas que vão cair ali de cima. Olha que massa! Vai, Alec! Faltam 25 segundos. Quantas bolinhas vocês acham que ele vai conseguir colocar no buraquinho? 67 bolinhas. Parabéns! Agora a gente vai tentar a sorte, né, Alec? Uhum. Na máquina de ursinho, eu tenho certeza que a gente não vai pegar nenhum, mas torce aí pela gente. Tarararã. Tá, vai tentar o porquinho primeiro? Ai, não vai dar, não vai dar. Ih, não deu. Mãe, eu quero naquele sorvete. Olha o sorvete que o Alec pegou. Eu peguei esse daqui. E é muito legal o jeito que eles fazem, gente. Ele é líquido e daí ele vira sorvete. E olha isso, gente. É muito bom, Alec. É limão. Já brincamos bastante, mas o vídeo ainda tem muito mais coisa pra acontecer, né, Alec? Claro, né? Agora a gente vai na loja da Fini, depois a gente vai no North Shopping. Não conta, não conta. A galerinha tem que ficar no vídeo pra ver o que, que vai acontecer. Ah. Bora pegar a sacola? Uou. Me ajuda! Quem aí já viu um coelhinho andando de carro? Não, uma moto. A Rosa, Alec. A Rosa tá em manutenção. E aí, vermelha? Mãe, é, você não pode. Tá no máximo 25 quilos. O Alec tem só 10 quilos a mais do que o permitido. O Alec quis ir no trator, porque foi o único que aguentava o peso dele. Nossa. Gummy, gummy, gummy. Gummy, gummy, bear, bear.
vamos descobrir qual que é o sabor desse filme bizarro que o Alec pegou, ó. Gummy Bear? Ai, meu Deus, é bom? Tem gosto de limão? Meu Deus, eu sinto dor o bicho. Ai, que maldade, cara. Esse é muito gostoso. Eu dou uma nota 9. Que nota você dá? 10. É que ele podia ser um pouquinho mais molinho, eu acho. Então eu dou 7. Vai, guarda esse e pega outro. Porque festa de pijama tem que ser doce, né, Alice? Um ovo. Será que tem gosto de ovo? Prova o ovinho frito. Pra essa branca, eu dou nota 1. Não é milhão, é só 1. Ih, o ovo é ruim. Eu nem quero provar, então. Deixa eu ver a gema. A gema do 1. Não! A gema é melhor do que a Clara? Nossa! É melhor do que esse urso, sério! Meu Deus! É muito gostoso! Escolhe aí o mais diferente de todos. Qual será o escolhido? Morango? Tem gosto de quê? Morango! Não me diga! Do morango eu gostei muito, gente. Tem formato de morango. Um limão pra nós dois. É muito bom, mãe. É sério. É dura. Mas é bom. Mas é gostoso. Na verdade, tem um pouquinho de gosto de detergente. Você nunca provou? Ui. Chega de doce, Alec. Não. Chega de doce. Porque a gente vai fazer uma das coisas mais legais que vai ter nesse vídeo, galera. Última. Ah, meu Deus. Coca-Cola. Não é zero, Alec. Eu só gosto de zero. Eu só gosto de zero, gente. Ah, porque tem açúcar, né? Exatamente. Cheio de açúcar. Tá, não vai ter mais. Ah, que nojo. Caramba, não vai mais, não. Oh, não foi. Será que ele vai explodir na boca? Morreu! Tem gosto de quê essa explosão, Nossa, Alec? Nossa, mãe, é apimentado. Ele tá formigando. Ô, louco, meu! O Alec tá de pijama e pronto pra dormir no chão do shopping, né? Tchau, tchau, tchau! A gente chegou no North Shopping, galera. Opa! Essa caralho, que tá com preguiça, meu amor. Eu não julgo, porque eu também queria estar dormindo, gente. Que preguiça, a gente tá de pijama. Festa de pijama também tem dormir, não tem? Não! Consegui acordar o Alec, que é muito custo, porque ele não queria. Olha o que, que tem lá atrás, gente. Um cerco! Mãe, é o máximo! Não é não, Alec. Eu achei que era o máximo. Errou! Hoje a gente não vai no circo, a gente vai fazer uma coisa muito legal. E muito melhor. É uma coisa que nem eu, nem o Alec fizemos nunca na vida. Você já fez sim, quando você era criança. Mas eu fiz quando eu era criança, gente. Eu tinha 7, 8 anos. A gente pode ir no teatro? Ah, gente, o teatrinho daqui é muito legal. Mas tá fechado, Alec. Ah. Agora já é quase 8 horas da noite, você sabia disso? Eu já sabia. Estamos o dia inteiro gravando vlog pra vocês, galerinha. A gente tá gravando desde as 15 horas. Tudo isso? Deixa aí nos comentários quem já fez festa do pijama. E o que, que vocês fizeram nessa festa do pijama que eu quero saber, hein? Alguma coisa aqui? Se vocês querem saber aonde que a gente vai, curte o vídeo em 3 segundos e se inscreve no canal pra quem não é inscrito. 1, 2, 3. A gente vai vacinar. A gente vai vacinar no gelo. Isso combina muito com pijama. Mãe, eu posso ir mais um carrinho? Agora não. Quem será que vai cair mais? O Alec ou eu? Vai ser uma loucura, olha isso! Alec, você acha que você vai conseguir? Eu acho que eu você vou. Você acha que você vai conseguir? Você já andou de roller? Eu andei de patinete. Patinete não. Patinete! Patins! Patins! Eu acho que a gente vai capotar muito, ó. Que nem o homem ali, tadinho. Vamos tirar as patas. Menino bonito. Você já tá pronto? Tem que pôr no cotovelo ainda, calma. Você já quer cair antes de entrar lá na pista? Não quero, não. Preparado, Alec? Eu acho que eu vou cair, hein? Legal. Aperta mais um pouquinho. Ai, meu Deus. Tá com medo de quebrar a cabeça? Ah. Ah, louco, precisa levar um tom bem grande, hein? Ah, gente, vamos lá. Aí, vai lá, Alec. Ah, como é que opa! Vai segurando nos corrimão, Alec. Vai segurando nos corrimão. A gente não vai nem sair do lugar nesse ver. Calma, ó. Um pé pra frente e vai indo pro lado. Como assim? Tô entendendo nada. Levanta!
ó. Mãe, me segura. Eu não tô segurando nem eu. Vai segurando aqui, ó, no corrimão pra você aprender. Eu acho que eu preciso de um bonequinho de neve desse pra andar. Vai que vai, Alex, você consegue. Ou será que não? Mãe, eu só queria saber como é que anda. É um pezinho, outro pezinho. Tem que deixar a perna dura, você não pode dobrar a perna. Olha, que a mãe tá pegando jeito. Vem, vem com a mãe. Assim? Você precisa de um roller pra você acostumar a andar. Vai, pega o pé. Aí, Alec, pega o Papai Noel aí. Oi? Eu não caí nenhuma vez, hein? Parabéns. Ai, mãe, minha bunda. Machucou a bunda? Olha. Ficou molhada? Ih, o Alec fez xixi nas calças. Mentira. Eu acho, Alec, que a gente tá com a melhor roupa pra vir nesse negócio, né? É. Imagina se você tivesse de shorts. Ah, não, aí não. Vai, Alec, mostra o tombo pra galera. De lamber, todo mundo tá pisando nisso. Que nojo. Ah não, hein? Aqui é profissional. Aqui é profissional. Só que não. Ó, você tá pegando jeito. Gente, deixem um like pro Alec. Aê, sim, meu. Vai, Alec. Agora você tem que aprender a andar mais rápido. Quem gostou, deixa um monte de gelinho aí pra gente saber, beleza? Olha só, encontramos uma inscrita aqui no shopping. Qual que é o seu nome? Maria Eduarda. Maria Eduarda, fala pra galerinha deixar o like no vídeo. Deixa o like, gente. Isso aí, viu só? Isso mesmo. Meu lencinho, meu lencinho. Vou comer pra ficar curtinho, pra ficar fortinho e crescer. Antes eu andei de carro, agora eu vou andar um animal em cima de um animal. O quê? É, um animal. Um animal em cima de um animal. Oh, e gente, combina comigo, ele é azul e eu sou azul. Bora, Alec, mostra pra galerinha. Esse eu não controlo, hein, gente? Ai, como é bom ser criança, né? Tá certo isso? Ele foi nos brinquedos. A gente tira ele de lá. Hello. Vem aqui, Ali, que para aqui pra tirar uma. Vai ficar filmando, não olha pro chão. Eu tropecei naquilo ali. Eu preciso ir pra casa dormir, gente. Tchau, galerinha. Galerinha, minha casa tá caindo. Vai reformar a nossa casa, mas antes a gente vai gravar um vídeo que eu acho que foi o mais pedido desse canal. O tour pela nossa casa! Até que enfim! Vocês aí também ficam curiosos pra saber onde que a gente mora? Aonde a gente grava? Se vocês querem ver tudo, galerinha, o que que precisa fazer, Ali? Deixar emoji de casinha! Deixar muitos emojis de casinha! Que hoje a gente vai fazer o tour e mostrar tudo que tem na nossa casa. Quem tá feliz, dá um grito. E por onde que a gente começa, então? Pela sala, né? A gente já tá aqui. Acho que faz sentido. Nós moramos aqui faz muito tempo. Muitos anos.
temos muito tudo, muito do universo. Tudo isso? O Alec viveu aqui a vida inteira dele. A gente tava pensando em se mudar pra um apartamento, outra casa. Mas a gente vai reformar. Você gosta muito dessa casa, Alec? Amo. É, a gente vai reformar porque é a casa onde o Alec nasceu, onde eu e o papai do Alec começou a morar junto. Então vocês vão ver tudo aí. É isso aí, galera. A gente vai mostrar a casa antes da reforma. A casa tá precisando de uma reforma, tá com várias coisas quebradas que nem vocês já viram aí, né, Alec? Então a gente vai mostrar tudo, vai mostrar durante, vai mostrar a quebradeira e vai mostrar depois como vai ficar, beleza? Beleza! Vamos começar aqui pela sala! Primeiro o sofá, pai! Olha ele que gostoso! Esse sofá tá muito velho, tadinho, ele tá precisando aposentar! Doeu a bunda aí, Ari? Quebrou a bunda, chapa! Tá bem? Você deu um super pulo de bunda no chão, você é louco? Minha bunda tá quadrada! Tá replay! Você é doido? Mas enfim, galera, ó, aqui é a porta de entrada da nossa casa. A gente entra direto na sala, dá de cara com essa super esteira que ninguém usa. Você usa ela, Alec? Sim. A mãe usa muito ela, mãe? Eu não uso dos meus sonhos. Não. Nunca usou, né, Alec? Porque eu uso. A única pessoa que usa essa coisa é eu. Essa coisa. Olha que luz bonita ali dentro. Ali é o quartinho de gravação. Já que a gente mostra lá. Então bora mostrar a casinha da Ivy. Vamos ver se a galerinha demora quantos segundos pra encontrar a Ivy. Cadê a Ivy? Uali, o que você tá fazendo? Alguém já encontrou a Ivy? Ache a Ivy. Onde será que a Ivy tá? Vamos contar até três. Um, dois, três. Ali. Comenta aí se você viu a Ivy lá. Ivy. Sentindo aqui. Ah, que coisa linda. Oi, pessoal. Vocês se inscreveram? A gente vai com certeza fazer um cantinho novo na sala pra Ivy, porque ela é muito especial pra gente. Que lindo, cara! E aqui, ó, todo mundo já viu que tem as quebradeiras, né, gente? Essas coisas aqui, ó, são trincos que estão fazendo na casa e estão aumentando. Opa! Não ficou desse tamanho, não, tá? A gente deu uma descascada aí. É que o engenheiro veio aqui pra ver como que tá a casa e o que que vai ter que fazer. Vai dar trabalho. Será? Que é isso aí, Alec? Aqui era um material! O Alec chega da escola e deixa largado na sala, é isso mesmo? O Alec já tá de férias. Alguém mais aí já tá de férias? E essa poltrona? Eu também tô de férias. O Alec tá de férias aí, eu vou ver. Ah, vamos lá. Vamos pra cozinha agora. Eu acho que é a parte mais velha da casa. Sabe por que tem essa quebradura? Por que que tem essa quebradura, Alec? Não me diga. A parede tá caindo, gente. Oh, não. Na verdade, tinha alguns pedaços trincados e a gente terminou de tirar pra não acontecer um acidente, né, Alec? É verdade. Quando a Lau engravidou do Alec, a gente reformou toda a casa, menos a cozinha. Ela ficou do jeito que tava quando a gente chegou nela. A casa a gente deu uma reformada daquele jeito. Pra esse serzinho aqui chegar na casa e não tá tão bagunçada, né? Essa casa aqui, gente, tem mais de 30 anos, né? Sim. Olha isso daqui. Aqui já tinha caído um azulejo e eu passei uma máscara pra disfarçar, mas ó, vê se vocês conseguem escutar. Cuidado, gente, cuidado. Ai, filma aqui, filma aqui. Ai, meu Deus, vai. Filma aqui. Vamos ficar longe. Eu acho que você vai soltar tudo. Olha isso. Ai, meu Deus. Tá tudo caindo, um pedaço. Foi tudo muito mal feito quando fizeram. É muito antigo, então ó, não tem nem massa, não tá nem colado direito. Ixi. A gente tem um posto de luz aqui, que também tá muito velho, tudo trincado. Dá uma olhada nisso, galera. É horror. Vamos reformar, né? Mas você gosta de quebrar a bunda mesmo, né? Quem conhece esse bonequinho aí? É o Jason. Não é não, deixa nos comentários se você sabe o nome dele. É o Jason. Mentira. A louça tá aqui porque o Alec não veio lavar ainda. Hora de lavar a louça, Alec. É o mãe que lave. Quantos anos você tá, Alec? Oito. Passou da hora dele lavar a louça, não acha? Eu acho que com 8 anos já dá pra lavar a louça. Eu aposto que a maioria da galerinha já lava a louça em casa. Já ajuda a mãe a lavar a louça, o pai a lavar a louça. Ah, obrigado. Vamos agora mostrar o quartinho de gravações do Alec Go. Olha, aqui tá tudo bonitinho pra gravar. Mas olha ali. Tá tudo bagunçado.
bagunçado. Bagunçado. Esse quartinho, ele é muito pequeno. Vai ali você atrás, amor, e abre os braços ali, ó. Só pra vocês terem uma noção. Olha isso. A Lau, com os braços abertos, consegue quase relar de uma parede na outra. Nossa. Esse quartinho a gente vai mudar ele daqui uns dias. Porque o quartinho gamer vai ficar lá em cima e... Isso vai ser só meu. O quartinho lá que nós tá arrumando pra gravação já tá em andamento e você não viu até hoje. Vamos subir a casa. Não. Isso vai ser uma surpresa no final do vídeo. A gente já vai mostrar lá como tá ficando o nosso cenário de gravação novo. E vocês vão ver junto com o Alex, porque ele não viu até hoje. Não foi lá ainda. Ô, gente, então bora ir pro meu quarto. Calma, vamos mostrar direito aqui essa bagunça aqui. Deixa eu mostrar direito, ó. Tem um monte de bicho de pelúcia. Tem uns bichinhos de pelúcia aqui. Eu acho que isso aqui são personagens do Garten of Bamba novo. Esse aqui é qual, Alex? Que é isso aqui? Ah, que susto, o bebê de amarelo do nada aqui. A mãe quebrando tudo. Foi um acidente. Gente, você não pode quebrar não. Se quebrar, não tem vídeo. Se quebrar, já era os vídeos do Alec Gwen. Dois computadores, que é onde a gente joga. A câmera. Dois computadores que fica jogando. Olha a bagunça, galera. Não repara a bagunça, não. Aqui é as coisas que a gente usa pros vídeos. Quem aí lembra do vídeo do palhaço? O vídeo do Alec que pegou o ossinho na boca, né, Alec? Você lembra desse vídeo? Ele era um cachorro. E esse é o nosso quartinho de gravações do Alec. Era como vocês imaginavam? O Alec tá rebolando aqui do nada. Aqui é nosso cenário, esse azul babão. Eu amo esse azul babão. Pior. Deixa o like no vídeo, hein? Calma aí, a mãe tá chamando lá. Oi! Ai, que susto! Eu tô brabo. Já foi 3 cômodos da casa, já? Já. Tá muito rápido. É por isso que a gente nunca gravou, galera, porque tava uma bagunça, a gente tava pensando em se mudar. Aí a gente nunca gravou o tour pela nossa casa, a gente já tinha feito o quartinho do Alec. Vocês assistiram o quartinho do Alec? Aí saindo da sala, a gente entra nesse mini corredor aqui e entra na onde? No quarto bagunçado do Alec! Hoje tá arrumado. Até o final do vídeo, o Alec vai quebrar alguns ossos, tá? Eu acho que eu vou ir no hospital. O próximo vlog vai ser Alec no hospital. Esse quarto a gente reformou recentemente, não é, Alec? É. Mas já que vamos mudar a casa inteira, a gente vai fazer umas mudancinhas nele também, né? É claro. Gente, vai ficar lindo. Vocês vão querer ver. Então, se você não é inscrito, se inscreve aí pra quando sair... Vocês assistirem! E agora? Já acabou, né? Não! Tem é meus funkos. Esses detalhes já tá no vídeo do tour do seu quarto. Mas lembra, ó, esse é novo? Viu? A galerinha não viu? Esse tá esse tá no vídeo do seu aniversário lá em Curitiba. É, mas ela não viu no meu quarto. Ah, então tá bom. Vou mostrar pra galerinha no seu quarto. E, gente, isso tá com a touca. Tava, caiu no chão. Vai. O Atos continua ali, né, Alec? E o gato galáctico tá e aqui, e o gato ó, galáctico tá escondidinho. Tira ele pra frente ali. Atrás da porta do Alec também é cheio de bagunça. Tem um jetpack. Que é, rapaz? Gente, vocês não vão acreditar. Sabe aquele jetpack? Que não é um jetpack? É um hoverboard? É, mas eu aprendi a andar nele em 5 minutos. Eu duvido. É sério. Você nem sabe andar com ele. Eu lembro. Eu vou carregar ele na energia, então, e vou fazer você andar pra galerinha ver. Tá. 24 horas andando de hoverboard no shopping. Eu duvido. Vestido de azul babão. Nossa! Não, vai ser isso mesmo. Vai ser isso mesmo? Gostei desse vídeo, hein? Qual que é o próximo lugar, Alec? Banheiro! Ah, mas ninguém quer ver banheiro, não. É que o Alec acabou de usar, então tá meio fedorento. Alguém vem limpar minha bunda. Credo! Nojo! O banheiro a gente vai mostrar só por fora aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia de como é. Pra vocês verem depois como vai ficar. E o Alec tá ali, ó. Que nem um maluco. Nossa, aí no banheiro, Alec. O que você usou ele agora há pouco? Tá bem fedido. Eu não tô conseguindo ficar aqui, não. Que é isso? É o cheirinho pra... Pelo amor de Deus, hein, Alec. O que você comeu hoje no almoço? Eu comi... Feijoada, repolho... E alface. Legal. Todo mundo acha que nosso quarto vai ser super colorido, mas não é. Tá. Ainda não é. É mas por isso. E mãe? É por isso. Você nem cuida do seu filho que você comprou. Eu durmo com bolota, eu dou a mamar. Você dá mamar pra ele? Como? Pra
quem não tá entendendo, esse aqui a gente comprou na viagem pro Beto Carreiro, que é um dos vídeos mais assistidos desse canal. Aê! Ó, aqui é o quarto do papai e da mamãe, nesse guarda-roupinha velho, a caminha velha, aqui é o cantinho da mãe fazer as maquiagens todos os dias. Meu Deus, não mostra bagunça. As malas que nós vimos com o Beto Carreiro. Super organizado, né, galera? Mas vai ficar bonito, gente. Vai ficar lindo, vocês vão ver. Qual parte da casa você tá mais ansioso pra ver mudar? Qual quartinho? Não, aquele lá de cima. É o quartinho. O quartinho que você vai dormir, né? Não. Errou! Ah, o quartinho que vai ser ali, onde é o... Gamer. Esse quartinho, eu não falei, galera. Esse quartinho que hoje a gente usa pra gravação, ele vai ser um quartinho gamer pro Alec. Será que você merece? Eu mereço muito. Eu sou o merecedor. O que é isso? E agora vamos ver o quintal. Não tem nada demais, porque a gente nunca mexe tão bem, gente. O quintal. Olha aqui, vamos mostrar a bagunça aqui. O que, que é isso, amor? É uma barata! Pode não ser de verdade, mas tava no meio do lixo e você pôs na boca. Bem louco. Aqui é o nosso cantinho de churrasco. Quantos churrascos nós já fez aqui, Alec? Uns dois? Tem uma barata grande! Mais uma barata? O que mais... Aqui em cima é onde a gente tá fazendo... Um novo quartinho de gravação. Onde a gente tá fazendo cocô. Aqui a gente tem um espaço que a gente tá reformando pra gente mudar o quartinho de gravação pra lá. E também a gente vai ficar morando ali um tempo enquanto faz a reforma da casa. Vai demorar uns meses pra essa reforma acontecer. E a gente não vai poder ficar lá dentro de casa. Então onde que a gente vai dormir? A gente vai ter que ficar lá em cima, que é onde a gente vai mostrar. Bora dormir ali, hein? Aqui é a nossa lavanderia. Olha a bagunça que tá, galera. A banheira que eu tava usando. O Alec tomou banho de banheira até hoje, galera. Garela, vocês acreditam? Você gosta? Galera. Você toma banho de banheira, Alec. Você cabe ali dentro? Não cabe, duvido. Como que você tomou banho dentro disso? Galerinha, vocês tomam banho no chuveiro ou na banheira? Comenta aí pra gente saber. É sério. O Alec toma banho de banheira até hoje. Gente do céu, acho que tá na hora de parar de tomar banho nessa banheira. Passou da hora, né, Alec? Claro que não. Aqui nós, eu não vou mostrar aqui hoje não, mas aqui é nosso escritório, onde a gente edita os vídeos, onde a gente arruma tudo pra vocês. E eu acho que agora chegou a hora de você subir. Pera. Opa! Você vai subir pela primeira vez lá em cima desde que a gente começou a reforma, certo? E ainda não viu nada. Pera, eu vou subir primeiro. Galera, olha essa escada. É difícil subir aqui, hein? Deixa eu subir primeiro. Vem, Alec, vem. Vai devagarinho. Olha a bagunça. Aqui tá bagunça de verdade, galera. Já tá bagunça de reforma. Vem, Alec. Tá cheio de lona no chão, porque o pintor já cobriu tudo pra não sujar. Tá difícil aí? O Alec tá escalando, galera. Fecha o olho, Alec. Fecha o olho. Já é uma aventura subir. Você não sabe como tá nada, né, Alec? É verdade. Gente. Ó, vamos abrir o olho aqui nesse cômodo. Hã? Você já sabia que tava assim? Meu Deus! Que bonito! Mostrar pra galerinha. Olha, galera, aqui na verdade é um sobrado, tem vários cômodos. Volta aqui, você não pode olhar pra lá. É segredo, você não sabe ainda. Aqui a gente vai reformar tudo, tá reformando já, na verdade, falta pintura, não tá pintado ainda as paredes, não vai ficar dessa cor. Porque essa casa inteirinha, ela vai ser praticamente um cenário pra gente. Tem aquele amarelo. Você não tinha visto lá também? Bonito. Pera. Deixa eu mostrar pra galerinha do que você tá falando, ó. Fecha os olhos. Gente, vai ficar muito legal aqui. A gente não, vai... essa casinha vai ficar muito legal. Aqui é uma mini cozinha. Tá ficando legal, né? Quem gosta de amarelo aí, hein? Eu. Aqui vai os móveis agora. Tá faltando os móveis. Tá faltando iluminação. X da encanação. Se você furar aí, ó, já era. Você reparou nesse chão? Que lindo! Boa noite. Tá uma bagunça, velho, gente. Aqui é minha bagunça, pra falar a verdade. Eu amo ferramenta, galera. É sério, eu gosto de fuçar nas coisas. Eu gosto de furar, eu gosto de quebrar, eu gosto de pintar. Eu também gosto de quebrar!
Então, por isso eu tenho bastante ferramenta, galera. Vocês vão me ver muito mexendo nas coisas quando for fazer a reforma lá embaixo. Ó, tem um spoiler aí. Nessa portinha aqui. Aqui, vem cá, não abre. É nesse cômodo que a gente vai fazer a magia acontecer. As gravações do Alec Go. Tá preparado, Alec? Sim. Entra aí. Vocês viram que lá a Lau quase alcançava dos dois lados, né? Muito bem lembrado. Aqui já tá os tijolinhos. Luzes, é o que eu mais gostei. Você gostou das luzes? Uhum. Vai ter muito mais luzes, vai ter muito mais cor nessas paredes. Uhum. Que cor que vocês acham que vai ser? Aqui rosa, aqui azul e aqui rosa. Sei não, hein? Que cor que vocês acham que vai ser essas paredes, galera? Olha, vai ali, já faz meia aí, galerinha. Vamos treinar. Vem, é verdade, vai. 3, 2, 1. E aí, galerinha? Beleza? Eu sou o Alec! E eu sou a Lau! Bem-vindos ao nosso canal! Ajudando! Tudo errado. Eu tô muito, muito ansioso pra mostrar isso pronto pra vocês, porque os vídeos vão ficar ainda melhores. Gente, vai ficar muito bom, vai ficar muito lindo, ó, legal. O que você tá fazendo, Alec? Vem cá, moleque. Então eu vou dar o fora daqui. Vai lá. Faltou um lugarzinho, faltou um lugarzinho. É onde o Alec vai fazer cocô durante as gravações. Quem grava com a gente de vez em quando, os inscritos, de vez em quando a gente tem que dar uma pausa de umas meia hora pra voltar a gravação. É porque o Alec parou pra fazer cocô. Olha, desenrola, limpa, joga no cestinho. O que é isso? É a música do limpa bunda? Faz de novo, desenrola, deixa eu ver. Desenrola, limpa, joga no cestinho. Ai, gente! Vamos mostrar a sacadinha? A sacada. Tá toda uma bagunça, o pintor tá trabalhando. Hoje é domingo, aqui é domingo hoje. Que dia que vocês estão assistindo esse vídeo? Oi. Provavelmente, esse vídeo vai sair no sábado que vem. Eles estão assistindo, já sei, Horto de Março. Horto de Março. Horto de Março. Só se, vixe, vai demorar pra chegar o 8 de março, hein? O pintor tava trabalhando aqui até ontem. Tava fazendo toda a pintura aqui de fora. Ai, 8 de março, já foi. Já foi, e agora? Eles vão ter que voltar no passado pra assistir? Aham. Uhum. Ao infinito. E além? Ele é muito lerdo. Parece alguém que eu conheço. Quem? Quem, galera? Então, aqui em cima, por enquanto, é isso, né? Vocês gostaram? Mas a gente vai mostrar o processo também. Yeah, a gente vai fazer mais vídeos mostrando a reforma. Mas lembra de deixar emoji de casinha aí pra gente saber que vocês querem ver isso. Se inscreve no canal, ativa o sininho, porque e senão agora vocês... Bora pro jogo! Mentira! Se você não ativar o sininho, não recebe as notificações, beleza? Ativa!